Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo do Buildings Talk About. Estamos aqui na Torre Sigma do Complexo 17007 Nações, da Brookfield, onde acontecerá o segundo Buildings Exclusive, encontro com os players do mercado que utilizam a plataforma CR2. Bom, o evento foi bastante positivo, a gente pôde perceber a mudança já de comportamento do mercado corporativo aqui em São Paulo, que é bastante animador para nós, não só a nossa percepção, como a de uma série de outros players do mercado. Então, eu acho que isso contribui bastante para a gente poder fomentar cada vez mais a nossa indústria, o nosso setor. Então, para mim foi excelente, foi uma experiência ótima. Bom, queria agradecer ao pessoal da Buildings pelo evento, foi muito bom nesse segundo encontro novamente, né? Os dados apresentados ajudam a gente como empresa a tomar as decisões corretas. Eu já conheço a Buildings há bastante tempo, tenho uma parceria já de outras casas. Acredito que vocês estão no caminho certo e esperamos aí o próximo encontro. Então, parabéns para vocês. Bom, o evento foi excelente, o Fernando nos pontuou sobre os mercados industrial e de escritórios, que as notícias foram positivas, a gente vê esse início de recuperação. A apresentação da nova ferramenta deles, o CR2, também foi muito legal, acho que tem muitas informações e a forma de você poder ver por empresa também é única no mercado e vai ser muito útil para os nossos negócios aí no futuro breve. Bom, primeiramente o evento foi maravilhoso, foi muito bom, muitos contatos, muita gente importante aqui, fundamental participar do evento, ver isso como uma atualização de mercado também, os dados da Buildings que são, enfim, pioneiros e ótimos, né? A gente utiliza bastante lá na Cushman também. O novo módulo de empresas é algo que é um sonho para muitos players que estão aí no mercado. E, enfim, fundamental para a formação de qualquer estratégia, de qualquer ativo hoje no mercado imobiliário. Excelente. Foi um prazer estar aqui nesse evento da Buildings. Eu acho que a gente pega aqui umas informações muito relevantes sobre o mercado, as ferramentas são fantásticas. E o que acrescenta muito para a gente aqui também é ter as informações de diversos players que estão no mercado, né? A gente pode ouvir a opinião de cada um, trocar ideias e depois poder conversar também aqui ao final do evento. Muito bacana. Eu queria parabenizar a revista Buildings, aos Fernandos, pelo evento. É muito bom também já saber que o mercado está recuperando, vacância apontando para baixo, a absorção apontando para cima. A gente conseguiu ver que o otimismo está voltando aí aos players do mercado. Isso é muito bom para todo mundo que vive de real estate. Bom, gostaria de parabenizar a Buildings pelo evento e parabéns pelas ferramentas cada vez mais modernas para a gente utilizar e ter tudo muito fácil e organizado, que isso é bem importante. Parabéns pelo evento. Saber ou ter consciência dos números, do crescimento, da absorção é extremamente importante. Eu acompanho basicamente toda a estatística que a Buildings emite, vamos falar, publica, eu estou olhando e estou acompanhando. É desta maneira que eu consigo criar uma estratégia de vendas para a empresa. Bom, estamos aqui em mais um evento da Buildings, o segundo evento. Algo muito significante, a troca de informação entre todos os players do mercado, entre desenvolvedores. Isso tem a acrescentar com os números de disponibilidade do mercado. Participamos do evento aqui da Buildings e achei bastante enriquecedor para o mercado. Então agradeço a Buildings por essa atualização e por utilizar também
o CR Tool, que é uma ferramenta bastante utilizada na Target.